Eu falar, falta de juízo não tem idade não, né? Vida de rede social. Tem gente que olha pro outro assim e fala assim, ah, eu queria ter a vida dele. Olha só, ele tá ostentando uma vida luxuosa. Nossa, toda vez que eu vejo ele tá com um carro importado. Final de semana ele tava andando de jet ski. Nossa, ele fez viagens pelo país inteiro, até viagens internacionais. Mas a que custo? A que custo tudo isso? Você vai ver agora, numa reportagem que a nossa equipe preparou, a mansão onde criminosos moravam. Mas por que criminosos, Juliano? Tem crime em ser rico? Não! Mas quando tudo isso vem da prática de crimes, e nesse caso, gente, até com o envolvimento de uma juíza, a investigação que tomou conta de vários estados brasileiros, mas que começou aqui no Paraná, envolve heranças, inventários. Sabe quando uma pessoa morre, tem ali os familiares todos disputando aquele bem? E é aí que começa o imbróglio judicial. E no meio de toda essa demora, entrava essa quadrilha. Acompanhe todos os detalhes na reportagem completa. Polícia, polícia, no chão, polícia. Uma vida de ostentação. Carros de luxo, imóveis de alto padrão, motos aquáticas na garagem. O branquinho com azul e o amarelinho. São frutos de um golpe milionário. Esse estelionato ele gira em média aí de 2 milhões de reais. Aplicado por uma quadrilha formada por advogados, empresários, servidores públicos e com a participação do neto de uma juíza. Um chegado nosso, que é o neto da juíza. É o neto da juíza que agenda tudo lá. Ela não imaginava que poderia ser uma fraude de andamento. De forma alguma. De forma alguma. De forma alguma. Nem eu, nem ela sabia. De forma alguma. Um esquema que tinha como alvo pessoas que já morreram. Em regra, procurava vítimas que não tinham herdeiros ou que tinham poucos herdeiros, elas se utilizavam de documentos falsos no protocolo dos processos e também buscavam vítimas que tinham altos valores nas suas contas correntes. Uma operação conjunta em quatro estados brasileiros prendeu os integrantes de uma quadrilha que fraudava inventários. Segundo a polícia, nessa casa de alto padrão localizada em Ribeirão Preto, interior de São Paulo, estava o chefe da organização criminosa. No momento da abordagem, Delano Souza e Silva se manteve tranquilo e até ironizou os policiais. É no momento oportuno que a gente vai conversar. E quem manda prender, às vezes, está envolvido. Entendi. Só tempo para conversar. Vamos ao processo mesmo. Com paredes de vidro, piscina, escada de mármore e muito luxo por todos os ambientes, o local parece cenário de novela. Quais eram as artimanhas usadas por eles para conseguir fraudar um inventário? As investigações começaram no final do ano passado, após a família de uma das vítimas receber uma notificação bancária. A gente foi surpreendido com uma notícia vinda do sobrinho do falecido, comunicando que a Central de Fraudes da Caixa Econômica Federal havia feito um contato com ele, informando de uma possível transação bancária que envolveria os interesses da mãe desta pessoa, e esta mãe seria a irmã do falecido, que eles precisariam validar essa transação.